Eita, já voltou o jogo. Minimestre não quer. Eita! Minimestre não quer saber de esperar, já foi atacando. Minimar perguntando o que foi. Antes de vir pro jogo, o Mini Neymar tava falando, você vai levar cacete hoje no jogo. E tá mesmo, viu? Tá mesmo. Eita, olha o Mini Messi. Agora o Mini Messi vai. O Mini Neymar já reclamou que pegou na mão dele. Nossa, Mini Neymar. Mini Messi, aliás. Eu não sei se. Tá certo. Eita, deu um carrinho o Mini Neymar. Já passou o Mini Messi, se recuperou.